Boa noite. Boa noite. Boa noite. É uma honra estar aqui no CETEP hoje à noite, viu? Estou muito contente. Eu sou a professora Giovana Monteiro, sou professora da UFRB, coordeno o colegiado do curso de filosofia lá na UFRB, aqui no CFP. Tenho bastante contato com o CETEP através do PIBID, que vocês devem conhecer, o que é o Programa de Iniciação à Docência. O CETEP é um lugar que nós, professores, bolsistas do PIBID, nos sentimos muito bem, nos sentimos muito acolhidos aqui por vocês. Então, para nós é um prazer estar aqui hoje com vocês e me sinto muito feliz de poder compartilhar um pouco da filosofia com vocês nesse momento. O projeto de extensão Café Filosófico Científico é um projeto que já existe há 6 anos na UFRB, sob minha coordenação. O nosso objetivo é fazer com que a gente possa discutir questões filosóficas com a comunidade. Questões que dizem respeito a todos, de uma forma que todos possam compreender de uma maneira clara, assimilável por vocês, sem aquele vocabulário tão complicado da academia. E por isso é sempre uma satisfação poder trazer esse projeto para perto da comunidade, sobretudo quando é nas escolas. A gente já tinha uma vontade grande de fazer o projeto, de trazer o Café Filosófico para cá, ainda não tínhamos conseguido, mas finalmente a gente conseguiu. Essa é a primeira vez, espero que não seja a única, que a gente possa voltar outras vezes em outros turnos, para que os alunos da manhã e da tarde também possam acompanhar as nossas discussões. Então, eu quero fazer primeiramente alguns agradecimentos. O primeiro agradecimento é à professora Rosinha, que é supervisora do PIBID, no nosso subprojeto de filosofia do ensino médio, que já há muito tempo que Rosinha vem pedindo esse café filosófico, né, Rosinha? E a gente tentando de todas as formas, nem sempre a agenda da gente combina com a da escola, mas finalmente a gente conseguiu. Então, eu agradeço muito a Rosinha, agradeço aos bolsistas do PIBID que se empenharam em organizar também, fazer divulgação, arrumar aqui a sala. Mara, que veio hoje de manhã arrumar com a Rosinha e com a Anderson. Agradeço também, falando em PIBID, a presença do professor Miguel, que também é supervisor do PIBID lá no Pedro Palmão. Quero agradecer a direção da escola, a professora Joelma, a professora Patrícia, que é vice-diretora, a professora Milena, a professora Luciana e o professor Carlos. Agradeço a presença dos alunos que vieram assistir. E a todo mundo, os alunos da UFRB também, professores. Espero que vocês gostem, que vocês tenham uma noite agradável. E agradeço muito ao professor Daniel, que é o nosso convidado hoje. O professor, vou apresentá-lo para vocês. O professor Daniel Rodrigues Ramos é doutor em filosofia. Ele tem graduação, mestrado e doutorado em filosofia. A graduação ele fez na PUC, em Goiás. Eu vou falando que estava no seu lado. Mestrado em filosofia na Federal de Goiás, UFG, não é isso? E o doutorado ele fez na Pontifícia Universitat Antoniana, na Itália. O professor Daniel está dando um curso de italiano, viu? Quem tiver interesse, lá na UFRB. E atualmente o professor Daniel desenvolve pesquisas na área de fenomenologia, tendo concentrado seus estudos em Heidegger. E eu convidei o professor para falar um pouco sobre filosofia, ciência e religião. O foco geral desse projeto é tentar relacionar a filosofia com a ciência, daí o título ser Café Filosófico Científico. A gente tentar discutir sobre temas que envolvam uma certa interdisciplinaridade, né? Uma inter-relação que a filosofia nutre com as ciências, naturalmente. Então, a proposta hoje é que a gente possa ampliar essa discussão e tentar distinguir
distinguir através de conceitos simples, para que vocês consigam compreender com clareza essa distinção entre a filosofia, a ciência e a religião, mas de alguma forma, como é que elas se comunicam. Então, sem me prolongar nesse discurso, vou passar a palavra para o professor Daniel, a quem eu agradeço mais uma vez, digo que para mim também é uma honra dividir a mesa com você. Obrigado. Então, boa noite. Boa noite. É para mim uma alegria também estar aqui neste café filosófico, conhecendo esse lugar bonito, né, que eu ainda não conhecia. Estou aqui há só 6 meses em Amargosa, né? Fazer essa experiência de fazer uma reflexão filosófica com a comunidade, que nem sempre é fácil, no sentido assim, que a gente ser simples é muito difícil, né? A simplicidade, ela precisa de muito amadurecimento com aquilo que a gente fala, com a própria vida, né? Então, para mim, é uma alegria, um desafio, tá? Eu vou tentar corresponder. Eu planejei de um modo assim, tentando simplificar, sem banalizar, trazendo imagens, trazendo outras referências para além do discurso oral, né? Às vezes a gente consegue, tá? Eu reitero todos os agradecimentos que a professora Giovanna fez, né? A coordenação dessa instituição de ensino, direção, todas as pessoas que trabalharam para que esse café filosófico ocorresse, e a todos os presentes, tá? Então, nosso tema, já vamos diretamente ao nosso tema, é esta relação, esta conexão que existe entre filosofia, ciência e religião. É um tema um pouco, muito complexo. Complexo seja pela sua vastidão, né? No sentido que ela reúne 3 dimensões, 3 fenômenos, 3 possibilidades que a gente vai chamar, né, da gente se compreender o nosso mundo, numa só fala, numa fala de 1 hora, né? Só sobre a filosofia a gente poderia ficar dias falando, só sobre a ciência poderia ficar mais outros dias, meses falando, só sobre a religião, né, outros falando, né? Então, falar das 3 ao mesmo tempo, né, é um desafio muito grande. E espero que vocês tenham paciência, né, em fazer esse percurso comigo. Um percurso que nós vamos chamar agora mesmo de uma reflexão. Antes de falar disso, queria dizer que nós vamos fazer hoje uma aproximação, né, chegar perto e tentar entender assim um pouco a riqueza de fundo que está por detrás dessas 3 dimensões, né, que a gente às vezes separa, mas que se a gente pensar, elas têm uma unidade muito, uma unidade. E essa unidade que eu vou tentar mostrar um pouco hoje, tá? Então, nós vamos fazer uma reflexão. O que é uma reflexão? Uma reflexão é, antes de tudo, uma meditação. Meditar é ruminar as coisas, né? Nós, para pensarmos, a gente tem que, às vezes, até aprender um pouco a atitude da vaca, do boi, né? Mastigar lentamente, pacientemente, por longo tempo, aquilo que a gente escuta, que a gente lê, que a gente observa, tá? Então, a filosofia, ela trabalha neste caminho. A filosofia, então, ao invés de ela andar na onda da informação,
nós estamos na época da informação, né? Que é sempre uma informação pede uma outra informação. É, nós engolimos informações sem digerir, sem, muito menos sem ruminar. A filosofia fica na contramão, ela sempre, né, propõe mastigar as coisas muito lentamente, tá? Olha, como eu disse antes, é uma reflexão que tem um objeto de estudo muito amplo, tá? Ela quer reunir três dimensões numa só fala. Então a gente vai precisar de uma proposta que tente delimitar a nossa fala. É, ao longo da fala, fazendo uma pausa aqui, eu vou solicitar a participação de vocês. Tá bom? Então, não sintam-se acanhados quando essa solicitação for exigida. Ok? Tá bom, vamos lá então. Primeira parte eu vou falar um pouco para introduzir. Na segunda parte eu vou fazer uma distinção, que tenta unir a ciência, a filosofia e a religião. Uma terceira parte, que eu chamei de conclusória, mas na verdade ela poderia ser uma outra fala, talvez a gente vai deixar de lado. Vamos ver como vamos encaminhar o nosso tempo. Então, como a gente disse, nós queremos aqui, nesta reflexão, não falar de filosofia, não falar de ciência e não falar de religião. A gente quer, antes de tudo, falar da conexão. Tá? Conexão entre a filosofia, a ciência e a religião. Vamos estar muito mais preocupados pelo elo que liga e interliga essas três dimensões do que falar uma depois da outra, ok? E aqui começa uma definição bastante filosófica que eu vou tentar explicitar para vocês. Nós, muitas vezes, nós falamos de ciência como teoria, né? Falamos de filosofia, já que geralmente nós falamos de filosofia a partir das ciências, também chamamos de teoria, de abstração, tá? E quando falamos de religião, falamos de doutrina. Nós não vamos falar nessa perspectiva. Nós vamos nos aproximarmos dessas três dimensões numa outra tentativa. Qual é esta tentativa? É a tentativa de enxergá-las como possibilidades do homem discursar a si, seu mundo e sua relação com os outros, né? O homem é um ser que precisa discursar, porque é no discurso que ele revela sentido, né? Que ele busca sentido e articula significados. Nós precisamos significar quem somos nós. Nós precisamos compreender quem somos nós e dar sentidos a nós mesmos. Mas nós, não como pessoas separadas, mas nós em relação com os outros, em relação com as coisas com que nós lidamos diariamente, com a relação com as atitudes, com os comportamentos e com as relações que nós estabelecemos com o todo. Tá? Então, filosofia, ciência e religião, mais do que teorias, abstrações, doutrinas, claro que tudo isso depois acontece, mas no seu fundamento, na sua essência, elas são experiências historicamente constituídas, pelas quais a gente, nós, os homens, né, os seres humanos, discursamos uma aventura. Qual aventura é esta? Uma aventura de realizar nós mesmos, de constituir nós mesmos no mundo. Uma aventura que não é linear, que nem sempre
cheia de êxito, né? Uma aventura que tem vai e vens, né? Uma aventura cheia de peripécias, né? De encontros e perdas, né? De achados e despedidas. Ok? Então é nessa perspectiva, tá, que nós vamos olhar, aproximarmos para essas três dimensões. E o que é esse discurso, então? Não é simplesmente um discurso de falas, como eu estou fazendo agora. Tá? Não precisa ser um discurso sonoro. Como eu vou dizer agora mesmo, é muito mais um discurso silencioso. Esse discurso é o próprio curso da vida e da morte, entre a vida e a morte, entre o nascer e morrer todos os dias, né? Em que nós vamos, pouco a pouco, entendendo, compreendendo, né, quem somos nós no mundo, a partir de uma relação conosco, com os outros, com as coisas das nossas vidas, sempre compreendendo, buscando, revelando e escondendo o sentido de ser nós mesmos, de ser humanos, né, de agir como homens, de tratar do tratamento que nós damos às coisas. Enfim, é o discurso que nós fazemos entre o viver, do nosso viver, que nós tentamos compreender o sentido do nosso viver e do nosso morrer como seres finitos. Tá? Ora, é ao longo desse curso, todo discurso é um curso, né? Todo discurso, até no discurso escrito e oral, né? Para eu fazer um discurso, eu tenho que percorrer um percurso de um curso, né? De um concurso. Tá? Ora, ao longo deste discurso sobre o sentido de nós mesmos, nós vamos dizendo uma fala. Uma fala silenciosa. E esta fala é o modo em que nós nos posicionamos no mundo. Que realizamos nós mesmos. E aí, neste realizar a nós mesmos, nós vamos significando e construindo relações e comportamentos. É que nós temos um modo de ser muito diferente dos animais, das plantas, das pedras, não é verdade? É que nós não nascemos prontos. Tá? Nós não somos seres acabados. Nós somos seres por serem concluídos. Tá? Então, nós precisamos realizar nós mesmos. Tá? Nós precisamos fazer de nós mesmos a nossa própria obra. E é nesse fazer de nós mesmos, realizar nós mesmos, que nós vamos nos entendendo e vamos entendendo qual é o sentido das relações e dos comportamentos que nós estabelecemos entre nós, seres humanos, e de nós, seres humanos, com as coisas, e até, do ponto de vista da religião, com aquilo que transcende o próprio mundo nosso. Ok? Ora, esse discursar, tá? Ter que compreender, e neste compreender juntar significados, foram o que os gregos inventaram, eles descobriram. Os gregos, que são os pais da filosofia, né, eles definiram os homens como zoon, logo, erron. Depois nós traduzimos isso por animal racional. Entendemos essa palavrinha logos, tá? Como se fosse razão. E aí a gente acha que razão hoje é funcionar como um computador, né? É ligar as coisas e tirar a conclusão, tá? Mas isso é para nós hoje. Lá para os gregos, logos não tinha esta significação. Logos quer dizer justamente esse discurso que eu estou falando, tá?
Por isso nós somos os seres, os únicos seres vivos que somos capazes da linguagem. Isto é, nós somos os únicos seres vivos que somos capazes de trazer à fala o sentido de tudo que é, recolhendo, ajuntando e o significado de toda coisa, de todo comportamento, de toda relação. Vocês podem achar que isso é muito teórico, mas não é, tá? Ora, esse discursar, então, é que os gregos chamaram de pensamento, né? Pensamento para os gregos, então, não era fazer teoria para aplicar na prática, tá? O pensamento para os gregos era uma coisa muito mais rica e muito mais interessante. Pensamento para os gregos não era teoria, tá? Ora, o grego então dizia para o grego então, todas as formas de colher sentido, de compreender quem somos nós mesmos e articular os diversos significados que nós estabelecemos com as coisas, com as das nossas posturas, tá? Todas as formas eram formas de pensamento, tá? Ora, o que eu quero dizer com isso, então? Que filosofia, religião, tá? E aí eu fiz questão de acrescentar outras aqui, como a arte e a fundação da polis, que a gente chama de política hoje, em suas modalidades são formas originárias do pensamento, são formas que vão à fonte do nosso pensamento, né? São modos da gente nos realizarmos como ser humano. Toda vez que nós estamos também criando ritos, por exemplo, na religião, nós estamos só tentando fazer uma coisa, pensar. E pensar nesta radicalidade de um discurso, no sentido que eu falei. Todas as vezes que nós estamos tentando criar uma filosofia, nós estamos nessa busca incansável de pensar e tentar entender quem somos nós mesmos, tá? Então é nessa perspectiva que nós vamos nos aproximarmos tanto da filosofia, da ciência e da religião como formas de pensamento. E aqui eu já faço uma observação. Embora eu vou usar muitas vezes a palavra pensamento para filosofia, a filosofia não, tá? A filosofia não é dona do pensamento, ela é uma forma de pensamento, tá? O mito é uma outra forma, tá? As histórias, por exemplo, que as comunidades primitivas, todas são formas de pensamento, porque elas colhem o sentido de um grupo, daquele grupo, tá? Então, quando eu falar de pensamento, vai ter essa ambiguidade. De um lado, eu vou falar da filosofia, que é aquela que assume essa tarefa mesma do pensamento, mas o pensamento também está na ciência, está na arte, está na religião, está na política, tá? Não a política como partidarismo, né? Fazer essa ressalva, ok? Tá? Política como essa arte da convivência, do ser. Que na política nós estamos tentando entendemos o sentido de sermos sempre uns com os outros. Tá? Então, em tudo isso tem pensamento. Só que cada qual de um modo específico. Tá? A exatidão é da ciência. Tá? Nós não nos satisfazemos com a filosofia porque nós peçamos a filosofia pela ciência. O rigor da filosofia não é o rigor da ciência. Tá? O rigor da ciência é que se mede pela exatidão da matemática e da lógica. Ok?
Mas o homem pensou séculos e séculos sem ter ciência nesse sentido. Ele tinha sem ciência num outro sentido. E talvez seja porque nós colocamos tudo sobre o domínio da ciência, é que nós já não estamos mais satisfeitos, porque a exatidão não diz qual é o sentido da nossa existência. A exatidão vale muitas vezes pelos processos técnicos, pelo controle da vida, mas a matemática não diz quase nada sobre o que é a nossa vida. Olha, para dizer a nossa vida, nós precisamos de um outro pensamento, tá? Que não se mede pela exatidão matemática. Nós precisamos da arte, nós precisamos da filosofia, nós precisamos da relação com os outros. Tá? Então, eu acho que nesse ponto, fazendo até uma denúncia aqui agora, que não cabe, mas não vou aproveitar, é um absurdo, por exemplo, eu vou fazer uma provocação aqui, um pouco sem base, que é uma coisa bem perigosa, porque eu já não li, né? Mas pelo que eu tenho ouvido ainda, tá? É um absurdo uma educação entre que a filosofia, a arte, sejam coisas optativas, né? O que quer dizer? Quer dizer que educar é aprender a raciocinar e aprender a aplicar teorias no mundo, né? Educar não é isso. Educar é, antes de tudo, aprender a ler o sentido da vida. E para isso nós precisamos de pensamento, nós não precisamos de raciocínio. O raciocínio nem sempre dá conta do pensamento. Tá? Precisamos da técnica, sim. Mas a técnica e a ciência não dão conta de falar quem somos nós. Tá? O Heidegger diz assim, acompanhe comigo a leitura. O homem pode pensar à medida que tem a possibilidade de pensar. É aquilo que os gregos disseram, né? O homem é um zoologo, um ser capaz do logos. Então nós temos a possibilidade de pensar. Tal ser possível, porém ainda não garante que o possamos. Tá? Pois, quer dizer, que nós somos capazes do pensamento não significa que nós pensamos, que nós atendemos, que realizamos essa possibilidade de pensar. Pois ser na possibilidade de algo quer dizer permitir que algo, segundo o seu modo próprio de ser, venha para junto de nós. Resguardar permanentemente esta permissão. Sempre podemos, somente isto, se temos o gosto para isso. Acho que eu digitei errado. Isto é, se afeiçoado à medida que acolhemos. Verdadeiramente, só gostamos do que, previamente e a partir de si mesmo, dá gosto. E nos dá gosto em nosso próprio ser, à medida que nos tende para isso. Através desta tendência, reivindica-se o nosso próprio modo de ser. Ele está dizendo assim, que pensar define nós mesmos. Tá? Mas, para pensar, nós temos que ser afeiçoados por esta possibilidade. O pensamento é mais ou menos como uma relação entre dois amigos, entre uma filia e uma amizade, ou de uma relação amorosa, né? Nós não escolhemos amar um amigo ou um companheiro, uma companheira, né? É o companheiro e o companheiro, o amigo, a amiga, que se doa a nós, né?
e nos encanta e nos afeiçoa. E nós vamos, à medida que nós correspondemos a esta afeição, é que nós vamos conhecendo esta pessoa, tá? E vai dando gosto ficar com esta pessoa, não é? O dar gosto é porque, então, não porque está em mim esse que eu escolhi que essa pessoa fosse assim. Não, o gosto é dado pela própria pessoa, né? Assim é o pensamento. O pensamento é esta tendência que nós temos, mas uma tendência em que primeiro chega a nós, tá? Chega a nós como uma afeição. Não somos nós que escolhemos pensar isto ou aquilo. É aquilo que nós pensamos que nos escolhe. Tá? Quando a gente vai fazer uma monografia ou até fazer um curso numa instituição superior, muitas vezes não é nós que escolhemos. Quando nós escolhemos de fato, nós escolhemos aquilo que já nos escolheu, né? Então, pensar é algo que nos escolhe, é algo que nos dá gosto, né? Mas não porque nos é agradável a partir das nossas preferências, mas porque toma o nosso ser. O Heidegger diz aqui no finalzinho, tá? É aquilo que invade o nosso ser, a nossa própria existência. Então, arte, filosofia, religião são possibilidades que chegam a nós, que nos afeiçoam, que nos encantam e que nos põe nessa busca do pensamento, é de querer acolher aquilo que nos encanta. E neste acolher aquilo que nos encanta, entender quem somos nós neste mundo, o mistério da nossa própria existência. Tá? Será que a ciência está nos ajudando a isto? Será que ela nos ajuda a esse ter gosto, a esta busca de colher sentidos? Né? Ela é uma forma originária de pensamento. Se ela nos desvia disto que é o nosso próprio, é a nossa própria essência, ela não é uma forma originária de pensamento. Vamos deixar isso em interrogação. Tá? Será que ela nos reivindica o nosso ser? Tá? Será que a ciência nos afeiçoa? Se ela nos afeiçoa, ela nos afeiçoa para quê? Tá? Ela nos afeiçoa a esta relação de cuidado com aquilo que nos afeiçoa? Ou ela nos afeiçoa, assim, a uma relação de domínio com as coisas? Tá? A que a ciência nos faz tender? Ela nos faz tender ao nosso próprio ser? Ou ela vai nos tender a um domínio ilimitado, controlador de tudo que é em nome da produção? A resposta é: a ciência é, mais que teoria, também uma afeição. Mas uma afeição que nos desvirtua, que nos desvia do caminho de ser nós mesmos. Tá? Ok. O Heidegger diz assim: a ciência talvez não é tão originária até do ponto de vista histórico, tá? Porque elas são uma derivação da filosofia. A filosofia é mais originária do que as ciências, então, e uma derivação que quer tomar o lugar da mãe, substituir a mãe, tá? Uma filiação que depende da herança da mãe, mas que quer afastar
toda a possibilidade de pensar filosófico, que quer impor a ela mesma como a única forma de pensar. Tá? Mesmo que talvez ela não seja pensamento originário. Tá? Ela é um conhecimento. Tá? Aliás, antes de ler o texto, vamos fazer essa diferenciação. Toda vez que eu falar de pensamento, ou eu vou estar falando da filosofia, no sentido estreito, ou no sentido amplo, falando de todas essas dimensões. Tá? Quando eu falar de crer, eu vou falar da religião. Tá? O crer é também uma forma de pensar. E quando eu falar de conhecer, eu vou falar da ciência. E daquilo que deriva da ciência, que é a técnica. Tá? Então, nós estamos num mundo em que o conhecer surge do pensar, o conhecer se torna operar da técnica, e esse operar da técnica quer substituir o pensar da filosofia e todas as formas de filosofia, porque tudo tem que ser teoria em vista da aplicação. Ok? Então, é isso que o texto mais ou menos diz, o texto que está diante da nossa frente. O Heidegger escreve, tá? O desdobramento da filosofia, cada vez mais decisivamente nas ciências autônomas e, no entanto, interligadas, é o acabamento legítimo da filosofia. Quer dizer, a filosofia chega a uma plenitude nas ciências. Na época presente, a filosofia chega a seu estágio terminal. Nas ciências, a filosofia está quase que morrendo. Tá? Ela encontrou seu lugar no caráter científico com que a humanidade realiza sua praxe, sua ação social. Tudo é feito hoje a partir da ciência e da técnica. O caráter específico desta cientificidade é a cibernética, quer dizer, técnica. Mas as ciências interpretam tudo, não é interpretação, tudo é numa estrutura que ainda lembra a filosofia, mas sobre o ponto de vista da técnica. Tá? Então, esta relação histórica já diz que a ciência não é tão originária quanto a filosofia. Tá? Ela é uma forma de pensamento que se define conhecimento, mas ela é uma derivação da filosofia. Tá? Nós temos, então, uma famosa imagem de um escultor francês, que é o Rodin, que se chama O Pensador. Vou terminar com isso aqui. Tá? Então, na época moderna, se cunha uma nova figura do espírito, o pensador. Aqui o espírito aparece na sua figura máxima como pensador. Por quê? Se o profeta foi determinado pelo ouvir e pelo falar, o sábio foi pelo ver e pelo silenciar. Contudo, a partir do pensador, o espírito foi determinado quando o homem se tornou ponto central para ele mesmo. Pensar, então, quer dizer quanto viver a partir da própria profundidade, ali como artista, como diz essa capacidade criadora, o discurso a si mesmo. Então, forças desconhecidas e limitadas estão no interior. O pensador vê como sábio essas forças interiores e divide. Quando ele se torna a figura dominante, surge uma nova medida de referência. O irrequieto, o sempre novo, o arriscado. Porque o pensador, a filosofia é rebelde. Né? Ela não contenta com o que está estruturado. Ela sempre propõe uma nova possibilidade de estruturar as coisas. Não mais domina o único, sempre igual, a calmaria. O espírito, enquanto capacidade criadora, força o homem para ir sempre além de si.
de deixar esse homem crescer no imenso, de sempre produzir a si mesmo de uma forma nova. De um lado, ele nada reconhece. Então, ele se eleva sobre tudo e cresce nele as noites infinitas da possibilidade, como prometeu o Deus que furtou o fogo dos deuses, o fogo a partir de qual muitos se tornam e nos quais muitos perecem e afundam. Paro aqui. Mas, assim, com essas figuras eu quis dizer, são formas de pensar da filosofia, o pensar da religião, o pensar do conhecer, né? São formas criativas. Criativas, de um espírito, mas de um espírito que sempre se muda, de um espírito que está sempre nesse dinamismo de se tornar a si mesmo, de se figurar, que é o próprio dinamismo da vida humana. Ok? Muito obrigado. Eu quero parabenizá-lo pela sua fala. Foi muito prazeroso ouvir falar. Obrigado. Muito claro. Né? Acredito que todo mundo aqui conseguiu acompanhar de maneira muito atenta, eu vi. E quero parabéns, realmente. As críticas à ciência, eu compartilho delas também. O filósofo que eu tenho estudado também está muito próximo do que Heidegger pensa sobre a ciência, a tecnologia, a técnica. Mas, ainda assim, me vieram algumas questões. A primeira delas diz respeito a quando você fala da filosofia, da ciência e da religião como possibilidade de discurso. Como três discursos distintos, mas que todos os três são possibilidades de discurso do humano, humanas, né? E quando eu penso a religião como um discurso, eu penso também na experiência religiosa. Esses dias, há alguns meses, já tem um ano, né? Nosso grupo de estudos, há um ano, eu tenho me dedicado com alguns alunos a estudar a relação entre moral e religião, no pensamento de Bergson e Freud, um filósofo e um cientista, né? Aparentemente, visões bastante opostas, mas que em alguns momentos se cruzam de maneira surpreendente. Por um lado, Bergson tem um discurso que critica as religiões instituídas, critica o que ele chama de religião fechada, de moral fechada e religião estática. Mas Bergson está aberto à possibilidade de uma experiência mística. Ele não nega a possibilidade da experiência mística, muito pelo contrário. Freud, por sua vez, nega. Para vocês terem uma ideia, Freud chegou ao ponto de dizer que a religião é uma neurose coletiva. E ele fundamenta isso com um discurso muito coerente, um discurso racional muito coerente. E que ele é muito convincente, né? Freud é muito convincente. Bom, enfim, mas quando a gente fala em discurso, na religião como um discurso, eu penso, por um lado, no que Bergson chama de experiência mística, que é inefável, que isso não se diz por meio de um discurso. Então, se a gente pensa na experiência religiosa genuína, verdadeira, como algo inefável, indizível, como é que a gente fala, como é que dá para conciliar o discurso religioso com isso que é interno e que não se expressa através das palavras, dos conceitos, da teoria? Essa seria uma primeira questão. E a outra é relativa mais à ciência. Quando a gente pensa na ciência como um fazer que busca o domínio, e a gente lembra muito da frase de Francis Bacon, saber é poder. E quando Francis Bacon diz isso, ele está falando de poder sobre a natureza. Esse é o discurso do cientista, né? De dominar, de compreender a natureza para dominá-la. Sim. E eu concordo que esse discurso não seja originário, que não nos como você colocou, não é um discurso que nos afeiçoa ao caminho do ser, né? Do ser de nós mesmos. Mas eu fico pensando também, será que não há possibilidade da ciência ser também genuína, um discurso também genuíno e originário?
Teve um momento que você mesmo na sua fala colocou: a ciência tem a sua riqueza, a ciência tem, também tem a sua grandeza. Sim. E aí eu fico pensando, e Galileu, e Newton? Será que esses grandes cientistas, esses gênios, né? De alguma forma, não é possível que a gente vai dizer que Galileu e Newton não estavam imbuídos de algo originário, de algo genuíno. Será que eles também, aqui, a gente pode pensar a ciência sempre como um desvirtuamento desse caminho do ser, pensando nesses grandes nomes da ciência, né? Será que não há uma possibilidade de pensar uma ciência mais originária? Então, no ponto de vista, são dois modos de se referir ao discurso. Eu acho que talvez faltou precisão da minha parte em dizer isso, né? No sentido de uma filosofia da religião, tá? Ou de uma filosofia da ciência, vamos ficar mais com a religião, tá? É um discurso no sentido habitual, né? Que quer definir, que quer descrever, que quer demonstrar, tá? Em certos sentidos, tá? A pergunta seria: é possível falar do inefável? Né? Eu diria, arriscaria ainda dizer, também nesse nível de discurso é possível, né? É possível em que sentido? Porque nós podemos estabelecer diferentes formas de aproximar com aquilo que deve ser dito. Tá? Existe um dizer que quer engaiolar o dito na linguagem. E existe um outro dizer, pelo menos a fenomenologia procura esse caminho, que quer dizer a partir da experiência. Tá? Dizer a partir da experiência. Eu acho que é possível sim, se a gente diz da experiência, porque se a gente talvez diz que não, fica também interditado outros discursos, por exemplo, a poesia e a arte, né? Será que a poesia e a arte não são tentativas de dizer o inefável? Né? Então, nesse primeiro nível de discursos, vamos voltar para o outro nível de discurso, que é discurso enquanto o dar-se, o acontecer, né? E aí o inefável é justamente o que se retrai ao discurso, não é? Só que a gente não deveria pensar que o discurso do inefável, enquanto essa retração, não é o seu próprio discurso, não é? Porque não é o modo próprio do inefável se discursar? Claro, não é noção de mistério aqui, né? Noção de mistério aqui. O inefável não é aquele que não se diz, tá? O inefável é o que se diz não se dizendo, se recolhendo, né? E nesse se recolhendo, nos conduzindo para a fronte, né? Por isso, inefável é aquilo que nos chama, nos conclama, nos solicita a pensar. Nós pensamos é sempre o inefável, e não... quando a filosofia se tornou... quando o pensamento se tornou filosofia, nós queremos pensar só o dizível, né? Mas a filosofia é, antes de tudo, experiência do inefável, tá? Aí eu me recordo a história de Heráclito, né? Heráclito é um pensador grego antes de Platão, né? O Heráclito... foram alguns visitantes visitar o Heráclito, né? E quando chegaram na porta do Heráclito, assim, o viram dentro da casa dele, pelo umbral da porta, os visitantes ficaram assim totalmente decepcionados. Por quê? Viu um homem comum ali, né? E um homem que estava, como diz lá no meu Goiás, quentando fogo. Sabe o que é quentando fogo em Goiás? É esquentando as mãos num dia de inverno, com o calor que sobe da
da chama, né? Chamando a chama. E diz que a anedota conta, diz que o Heráclito vira para eles e diz o seguinte: aqui também mora o inefável. Poderia ser uma tradução, né? Uma tradução. É, ou moram os deuses, eu esqueci a palavra que é em grego, né? Mas mora assim como o divino enquanto essa manifestação de uma retração. Tá? Então, o inefável é o que nos leva a pensar. Mas ele pode ser dito porque ele, de algum modo, já se diz. Eu tenho pensado por aí. Mas eu também vou trabalhar essa relação de poder, mas a partir de uma outra dimensão, né? O homem, ele é um poder na medida que ele, pela ciência, ele quer ter certeza de tudo. Nessa certeza, ele assegura os métodos de ter certeza e tudo e domina tudo. Tá ok? Tá? Cientista, quando ele surge, agora que eu estou me lembrando assim, ele é justamente chamado de um ser que não enquadra nenhuma possibilidade, né? É, ele recorda aquela fala do Nicolau de Cusa: o cientista, na sua origem, ele é um singular, e singular em grego se diz o idiota, né? É, singular em grego se diz idiota. Ora, por que ele é idiota? Talvez porque aquilo que apareceu ali quando eu falei do espírito, é o espírito enquanto na figura do pensador, né? É, o homem tem sempre desafiado a ir para além de si mesmo, a sempre criar-se de si mesmo. Quando predomina a figura do espírito enquanto esse sempre ir além, sempre criar e recriar, né? Isso talvez esteja a grandeza da ciência. Tá ok? Talvez seja por aí, né? Depois talvez tenha uma outra coisa, né? Por mais que o Heidegger fala que entre ciência e pensamento tem um abismo, né? Mas talvez a ciência também possa ter alguma coisa de místico, né? Uma coisa de mística. É, quando o Descartes descobre a sua ideia fundamental, que é da matemática universal, o que ele faz? Ele vai a um santuário, que é o santuário de Loreto, né? Agradecer a isso, né? Então, assim, agora, como seria uma ciência que não cairia na sua originalidade, como é que ela não cairia nesse domínio, essa relação de poder, esse domínio planetário, né? Será que é possível? Né? Ou isso é uma tendência interna da ciência? Se a grandeza também não tem que, não se decai, como a filosofia enquanto pensamento também decaiu, né? Não sei. Você falou com relação aos animais. Tem uma dúvida em mim, dos seres humanos se comunicarem. É viável dizer ou pensar, talvez, que os irracionais não se comunicam através da filosofia, assim? Eu acredito que o problema é que, de novo, o que a gente entende por comunicação? Se comunicação for decodificar símbolos sonoros, né? É porque aí é uma compreensão biológica de comunicação. Então, aí mesmo limitadamente, talvez, teve que pesquisar os recentes estudos da biologia, os animais se comunicam, né? Pelo cheiro, né? Mas se falar, se linguagem é só próprio dos homens, e linguagem aqui é muito mais do que articular sons, linguagem é muito mais que fala, somente os homens comunicam. Comunicar tem a ver ter algo em comum. Hã?
Esse comum não é o que vai ser entendido pelo outro, né? O comum é justamente o espírito em que nós, em cada época, que faz nós tornarmos homens em cada época. É porque nós já estamos em comum, no comum, no espírito de um tempo, que nós podemos depois falar. Se a gente não comunica no espírito, numa fala silenciosa, a gente jamais pode construir com o mundo comum. Então, eu queria voltar um pouco à sua introdução. Sim. Você estava falando sobre a questão da técnica e sobre a ciência. Sim. Você fala que a técnica e a ciência não dão conta de dizer que somos dois. É. E aí, você fala também sobre que a ciência quer tomar o lugar da filosofia, você ia voltar na questão histórica. Sim. Aí eu queria perguntar uma primeira coisa. Sim. Do seu ponto de vista, alguma vez já tentou tomar o lugar da religião? É possível afirmar assim, dessa forma? O que você pensa sobre isso? A ciência tentou. Isso, é. Assim como ela tentou, de acordo com a sua fala, tomar o lugar da filosofia. Certo? Uma segunda questão é sobre as figuras do espírito, que você categorizou ali. Sobre a cronologia, eu pergunto, a cronologia do surgimento desses espíritos no decorrer da história, ela é determinista? Quer dizer, tem que ser assim, primeiro os sábios, depois os pensamentos, o homem pensamento, depois, desse ponto de vista. Então, assim, eu poderia perguntar de outra forma, não houve simultaneamente profetas, sábios, pesquisadores, tá? Só isso. Tá. Primeira coisa, eu acho que sim, a primeira pergunta, né? Não é só o discurso sobre as ciências não tomam só o lugar da filosofia. Elas tomam, elas têm a pretensão de se afirmarem como o único discurso possível sobre a realidade, né? De todo o real, tá? Então, o mito se torna a história da carochinha, né? As doutrinas se tornam, né? Discurso sem sentido, tá, ok? Claro que não é sempre assim, estou de certa forma absolutizando, de certo modo, tá? Mas essa é uma tendência muito divulgada, ok? Claro que sim, tá? Em relação à segunda pergunta, é preciso dizer que não se trata de uma cronologia. O espírito não tem cronologia. Quem tem cronologia é a ciência, e uma ciência muito específica da história, que periodiza. Tá? A vida não tem cronologia. A vida talvez tenha muito mais cairologia, tá? Que é uma outra experiência do tempo, que é do tempo oportuno, do tempo que amadurece, do tempo que surge e vai amadurecendo, tá? Então esse discursar esquemático assim, de uma que leva talvez a outra, que amadurece na outra, é o próprio amadurecimento do sentido histórico do homem do Ocidente, desde a sua raiz até hoje, tá? Claro que também não podemos colocar um depois do outro, porque, como eu disse num certo momento, as coisas estão surgindo de um dado momento como simultaneamente. Na Pérsia está assim, tá surgindo ali o no mundo judaico está surgindo os profetas, né? Na mesma época estão nascendo o pensamento pré-socrático, tá? Então, assim, nós estamos de um amadurecimento das mesmas, tá? Existe assim essa simultaneidade. Defendo um pouco a ciência, até pela minha área de formação. Sim. Então, eu sou enfermeira e Sim. A gente muitas vezes é levado para o objetivo, tanto que a gente costuma aqui a debater nas reuniões com os professores que quando vem o pessoal que não é bacharel, meu Deus, a reunião toma uma proporção que não acaba nunca.
já a gente leva muito para o lado positivo. Hoje, quando você fala dessa questão da ciência como algo absoluto, que não é, ela diz que ela é a correta, mas não consegue enxergar a filosofia e a religião, mais ou menos isso, falando mais claramente. Essa ciência hoje, na atualidade, você não consegue analisar que a gente está trazendo como ser humano, como ser pensante, que essa ciência ela anda juntamente com a filosofia e a religião, e aí já abre espaço para que o próprio ser humano, ao invés de trazer apenas um espírito único de profeta, de sábio, ele tente intercalar todos os espíritos dentro do que ele acredita. Então ele tenta trazer, por exemplo, eu como ser humano, eu trago que eu acredito no que o divino diz, ao mesmo tempo eu acredito que eu preciso, independente do que o divino diz, eu posso buscar algo que aquilo ali vai me evoluir como ser humano, mas ao mesmo tempo eu não posso aproveitar o que o sábio me ensina, que é olhar para dentro de mim e buscar um conhecimento interno meu, certo? Da mesma forma, eu buscaria o que o artista faz, o que o pensador faz. Então, assim, eu buscaria diversas formas de conhecimento. Hoje, a ciência, ela também ela não pode estar assim, dessa forma. A gente, como um cientista, ele não busca também a parte mística e também a filosófica para o seu trabalho, para melhorar até a sua própria evolução como ser. Tá. Primeiro, o meu discurso e o seu discurso, talvez porque eu fui muito, muito rápido e não fui muito claro, estão numa ótica diferente. A sua interpretação é pelo horizonte da exterioridade, que é própria da ciência. Ainda bem que você disse aqui, né? O meu foi próprio da fonte. Né? Então, você está falando de uma articulação externa. Então, essa é a primeira coisa. Eu não disse isso, que não é possível um diálogo. Tá? O que eu disse é que esse diálogo, ele não pode ser pela exterioridade, mas pela interioridade. De buscar a fonte e colocar a possibilidade e o limite de cada discurso. Ok? Porque senão a gente fica. A gente tem que unir pelo que tem de fundamental e não por exemplo, que é a contribuição de cada uma. Isso leva a gente a um ecletismo, ou como é moda na pedagogia, que é próprio da ciência, né? Que é interdisciplinariedade, transdisciplinariedade. Isso é uma grande questão que talvez a gente precise colocar, tá? A primeira questão que a gente precisa colocar nessa questão de interdisciplinariedade é se a ciência de fato permite transdisciplinaridade, porque a ciência, eu ia terminar um pouco com isso, ela é um plano de operação, tudo vira em vista da funcionalidade. Então, quando ela lança a mão das terapias alternativas, de tudo isso, da mística, ela lança para dentro da relação que ela quer. Ela estabelece um poder, né? De incluir dentro da sua relação de poder, tá? Isso é uma outra coisa. Uma outra última coisa que você falou, assim, também, é o cientista não é só cientista, né? Aí tem duas coisas. A primeira coisa, ele é também um crente, mas aí uma outra dimensão. Tá? Ele pode ser um crente, nem sempre ele é um crente, né? Mas, por outro lado, se a gente leva a sério que eu falei isso, ciência não pode ser ocupação. Coisa que eu levo para o escritório e faço lá. Embora a ciência se tornou isso, né? Uma atividade de escritório, né? Mas se a gente pensa mais sério a ciência é um outro modo da gente se pôr no mundo. Ela toma nosso ser por inteiro. Também no meu crer, no meu pensar, né? E aí é que talvez esteja o risco das ciências e do poder que elas são. Ok?
Bom, então eu sou o professor Cícero, sou colega de Daniel, de Giovana Monteiro, na Centro de Formação de Professores, e nós estamos preocupados com esse cenário, né, que está se desenhando aí já há algum tempo, esse cenário político que está tendo reverberações e implicações na educação. E como vocês devem saber, né, devem estar pensando, imagino, isso atinge a educação mais imediatamente, o que está acontecendo agora, as perspectivas de mudança, atinge a educação mais especificamente através de três planos legislativos que nós podemos interpretar como sendo uma espécie de golpe na educação, né? Para além do cenário democrático geral, uma espécie de golpe na educação. O primeiro aspecto é a PL, o projeto de lei, cujo número agora não me recordo, mas tem sido habilidade. A lei da mordaça, né? Escola sem partido. Uma questão que nos toca diretamente, precisa ser discutida. Nós temos também o APEC, obrigado. Reinaldo 241, que é a PEC que foi votada recentemente na Câmara e passou por uma primeira votação, vai ser submetida uma segunda para chegar no Senado, uma PEC que reduz investimentos na educação e na saúde, entre outras coisas, por 20 anos, né? E também, por fim, uma medida provisória absolutamente autoritária que pretende mudar a educação sem qualquer tipo de discussão com aqueles que estão envolvidos no processo educacional, né? Muito bem, então, o Centro de Formação de Professores, como não poderia deixar de ser diferente, está preocupado com isso, né? Primeiro porque isso tem, como eu disse antes, implicações negativas para toda a comunidade escolar de todo o país, e isso também reverbera na universidade, em qualquer universidade e na nossa, muito especificamente no Centro de Formação de Professores. E nesse sentido a gente está pensando algumas providências, né, no sentido de mobilizar, né, quem está de alguma forma envolvido com a educação. Então, nesse sentido, nós temos duas comissões de trabalho que foram criadas no CFP, uma especificamente para pensar ações contra a medida provisória do ensino médio, a 746, e outra para pensar e promover ações contra a escola sem partido, a lei da escola sem partido. A primeira providência é, a gente vai fazer uma mesa, por isso o convite, essa explicação toda para convidá-los, portanto, para uma primeira ação que vai ser um debate que vai discutir esses três projetos, né, três perspectivas de alteração nas leis educacionais. Então, a discussão da PEC, da PL e da medida provisória de educação, ok? Compareça, vamos lá. Obrigada a todos pela presença, pela participação. Mais uma vez, obrigada, Rosinha, aos professores aqui do CETEP, obrigada à escola, aos alunos, alunos do CFP, ao professor Daniel. Foi uma noite agradabilíssima. Boa noite a todos. Thank you.